Boa tarde a todos, muito bem-vindos. Hoje falaremos sobre PowerPoint. A versão que estou usando é 2019 e o tema seria criando apresentações simples e eficientes. O PowerPoint, quando você vê uma apresentação criada no PowerPoint, você identifica muito rapidamente que é do PowerPoint. Então, eu quero criar com vocês algumas apresentações sem muitos efeitos, porém que fuja um pouco do padrão do PowerPoint. Nós criaremos nossos próprios elementos gráficos, né? Onde teremos um efeito dessa forma aqui, onde nós estaríamos puxando, né, de dentro do envelope alguma mensagem. Tá ok? Então vamos criar um arquivo novo aqui, começar do zero. Por padrão, ele vem esse slide nesse formato, nesse layout. Vamos utilizar um layout em branco. E a primeira sugestão, nós iniciamos sempre pelo design. Se for o caso de usar um design desses pré-definidos, é importante você escolher o design antes, porque se você criar seus slides e depois aplicar o design, ele vai influir na, na, nas, vai influenciar nas fontes, tamanho de fonte, cores e tudo mais. Eu já sugiro de imediato que você evite utilizar esses designs pré-definidos, que já estão há muitos anos esses mesmos designs, então fica algo muito batido. Então eu sugiro que você pode aqui em formatar tela de fundo, ou usar uma imagem de fundo da sua escolha, ou preenchimento gradiente. Podemos pegar aqui. Inclusive, se nós não quisermos editar esses preenchimentos, você pode pegar um pré-definido aqui, fica um visual bacana, ou até mesmo um preenchimento sólido, uma cor neutra, um cinza, por exemplo, fica também de bom grado, tá? Então vamos utilizar o gradiente mesmo aqui, um cinza fica uma cor neutra. Como faremos? Primeiro vamos inserir aqui em formas, um retângulo com canto arredondado. Por padrão, ele também já vem na cor azul. As dimensões dependem da quantidade de elementos que você vai colocar aqui na tela. Vamos eliminar o contorno da forma e escolher um preenchimento. A sua escolha, né? Escolher um laranja. E vamos duplicar com Ctrl D, nós vamos utilizar uma outra forma aqui também. Vamos até preenchê-lo com outra cor para poder utilizá-lo daqui a pouquinho. Então, qual a finalidade aqui? Eu quero cortar esse retângulo e fazer uma aba aqui para poder puxar o outro aqui de dentro. Então, eu vou pegar aqui um retângulo um pouquinho maior que ele, mais largo, né? E vou posicioná-lo aqui, bem aonde eu quero cortar essa parte. Quando você quer aparar um outro objeto, você seleciona o objeto que vai ser aparado, segura o Shift, seleciona o que vai aparar. Vamos aqui no botão Mesclar Formas, se ele não estiver aqui, você tem que estar na aba Formatar, e vai escolher Subtração. Ok. Agora faremos aqui uma pequena abertura aqui. Vamos pegar uma elipse. Para fazer um círculo perfeito, você segura a tecla Shift, clique e arrasta. E vamos colocá-la aqui. Com o auxílio das linhas guias, você consegue centralizá-lo na horizontal e vertical. Mesmo procedimento, seleciona o objeto que vai ser cortado, Shift seleciona o que vai cortá-lo e subtração. E agora, para dar um efeito dele estar em relevo, vamos adicionar uma sombra. Vamos fechar aqui, formatar forma, ou podemos vir direto aqui em efeitos e escolher sombra. Se não estiver esse quadro, você pode clicar com o botão direito e escolher formatar forma. Vamos escolher a segunda opção de efeitos, vamos em sombra e vamos aqui nas opções pré-definidas escolher deslocamento direita. Ele cria uma sombra e podemos editá-la também. Por exemplo,
A transparência, diminuindo, fica uma sombra mais dura. Podemos aumentar o tamanho em 1% e aumentar o desfoque, para não ficar muito duro, até 8 pontos, 9 pontos. Bom, aqui vamos adicionar um texto aqui, por exemplo, vamos pegar a caixa de texto aqui, ou inserir caixa de texto, desenhar uma caixa de texto, vamos colocar lá primeiro passo. Você pode selecionar ou clicar na borda da sua caixa de texto, aumentar um pouco o tamanho da fonte, centralizar, posicioná-la também aqui no centro. Nesse outro retângulo que nós duplicamos, para ficar na mesma largura, né? Vamos também adicionar uma caixa de texto. Pode pegar aqui também na Formas, aqui também é caixa de texto. Vamos colocar ali concentração. Clica na borda, vamos aumentar um pouco o tamanho. Lembrando, gente, vamos colocar bem no centro aqui. Lembrando que o que você escrever aqui não pode estar aparecendo aqui nessa abertura. Só que aqui o que acontece? São dois objetos separados. Aqui é a caixa, aqui é o texto. Então é necessário que nós agrupemos. Então, depois de prontinho, do jeito que você, com a fonte e tudo mais, você pode selecionar os dois objetos dessa forma, vir aqui em formatar. Escolher a opção agrupar, agrupar. Vamos posicioná-lo bem junto ao nosso outro objeto. E clicando com o botão direito do mouse, você pode escolher a opção aqui, enviar para trás. Ok? Então não está aparecendo aqui. Se estivesse aparecendo, você pode arrumar o texto para que ele fique de uma forma que não apareça o final do texto que você colocou aqui. E agora vamos adicionar a animação para que ele saia desse objeto. Então vamos em animações, vamos clicar aqui na aba do drop-down, rolando a tela, vamos aqui caminhos de animação, vamos escolher linhas. E na opções de efeito, vamos escolher direita. Então esse seria o objetivo. Se acaso, vamos supor que o seu objeto tivesse saindo para fora do envelope mais do que deveria. Aqui em visualizar, eu não quero que ele venha até aqui esse ponto. Quando você clica no objeto que está com a animação, tem essa setinha, você clica nela, fica um círculo rosa aqui. Você pode colocar em cima dele, clica e traz para trás aqui. Se você segurar a tecla Shift, ele vem em linha reta. E você posiciona até onde você quer que ele saia. Então, olhando aqui no visualizar, vai ter esse efeito. Porém, está muito lento, nós podemos vir aqui em duração e diminuirmos essa duração. Vamos colocar 1 segundo, fica um pouco mais dinâmico. Aí nós queremos também que quando ele chega aqui no final, ele dê um salto, né? Então, como é que nós faremos isso? Então, vamos abrir o painel de animação. Essa formatar forma não vou utilizar mais, posso fechá-la. E aqui indica a animação que tenho nesse slide. Você vai clicar com o botão direito, escolher opções de efeito. Aqui em opções de efeito, você virá aqui no fim com salto e vamos aumentar aqui para 0,6. Vamos dar OK para dar aquele efeito. Está um pouquinho rápido, aumentar um pouquinho a duração. Vamos visualizar. E você vai controlando aqui. Você pode clicar com o botão direito novamente, opções de efeito. Ele aumentou um pouquinho o final com salto aqui, porque eu diminuí a duração. Vamos diminuir aqui para 0,6 de novo. Dá OK. E você vai melhorando, mexendo em duração. Vamos ver a apresentação na tela cheia. Perfeito.
Então, gente, aqui seria, como eu falei para vocês no início, uma apresentação simples, porém eficiente. Então, não fica bem caracterizado que é uma apresentação do PowerPoint. Então, você criou o gráfico, você criou tudo de uma forma que fique quase exclusivo. Com essas formas, você pode modificá-las, usá-las outras formas, círculos e tudo mais. Então, fica uma apresentação agradável e bem atraente, tá ok? Grande abraço a todos, até a próxima.